What's wrong? Don't you dare come! There's a complete match! No! Let me see this! Don't sweat it! Come on! That's my hats are for! Isn't that a typical male response? Ash! I'm like you! Here's how I look! Why is my appearance? Get it! Yeah.
são pecado. Durante muito tempo pode para aprender. Mas não fome, entretanto, mas a morte se notou. Não é sempre ter forças sobre a mão. Aprendi, mas como não dinheiro. São inimigos, ensinos caminhos. Jesus, I'm sorry.